Este capítulo inicia falando da condição moral dos líderes de Jerusalém. E a verdade é que os príncipes eram presunçosos, por isso sofreriam juízos por seus pecados. A seguir, Ezequiel se queixa se Deus acabaria com Israel, e como resposta, Deus lhe mostra seu propósito de salvar o um remanescente. Em contrapartida, os ímpios seriam punidos. Há uma séria advertência. Que deve ser destacada neste capítulo. E está no verso 12. E sabereis que eu sou o Senhor, pois não andastes nos meus estatutos, nem executastes os meus juízos. Antes, fizestes segundo os juízos das nações que estão em redor de vós. Deus os adverte por sua desobediência e por tomarem as nações ímpias como referência comportamental. Mas juntamente com a advertência há uma bela promessa nos versos 19 e 20 dar-lhes-ei um coração um só coração espírito novo porei dentro deles tirarei da sua carne o coração de pedra e lhes darei coração de carne para que andem nos meus estatutos e guardem os meus juízos e os executem eles serão o meu povo e eu serei o seu deus a promessa aqui é de renovação total, com o compromisso de uma nova vida focada na fidelidade, focada na unidade e também no relacionamento. Que Deus maravilhoso! Ele quer nos transformar completamente, pois somente assim seremos plenamente felizes. Que nesse dia você desfrute da benção e do abraço carinhoso, do abraço carinhoso do Pai celestial.